Nada. E você conseguiu falar com o embaixador amigo do Lobato? Ué, a única coisa que ele descobriu é que ela não tá mais em Madrid. E tá onde? Sabe Deus, sabe Deus. E agora, Laurinda? Não sei, Deus, eu não sei. Mas se Rocha ela da papelaria me disse que se ela não aparecer vai ser processada a revelia. Que é isso? O juiz vai dar a sentença dele sem escutar o que ela tem pra dizer. Ai, meu Deus. Vai que ele manda ela dar pensão pro Armando. Mas se ela não tá aqui, ninguém sabe onde ela tá. Vai que ele manda vender a loja, vender o apartamento. Pode, Laurinda? Eu não sei, Deus, eu não sei. Meu Deus, mas olha, eu tô que nem durmo direito pensando nisso, já me sentindo despejada. Porque eu entreguei o apartamento que eu alugava pra vir tomar conta das coisas da Ivete. Oh, meu Deus do céu, e agora se ela não aparecer? Gente... Imagina eu parar no meio da rua. E onde é que ela foi parar? Nunca mais eu a vi. Nós perdemos o contato. Só depois que eu fiquei viúvo foi que eu pensei em me casar novamente. E por que que não se casou? Nós éramos diferentes demais. Essa Ivete também é do ramo empresarial? Digamos que sim. Ela lida com objetos de arte, objetos antigos. Ah, uma antiquária, você quer dizer? É, uma antiquária. Eu também tive uma relação mais ou menos estável antes de você, mas não consegui levar adiante. Existem diferenças que a gente não consegue resolver, superar. Ele era um teatrólogo e as pessoas desse ramo nunca estão com o pé no chão. Fantasiam muito. Parece que estão sempre vivendo num tempo diferente. Ah, é irritante demais conviver com eles. É cansativo. Sabe aquela tensão de quando você entra num ambiente pela primeira vez? Mas eu me sentia assim com ele o tempo inteiro. Eu entendo. Mas com você, não. Com você eu me sinto em casa. E você, como é que você se sente comigo? Me sinto em paz. Acho que isso devia ter acontecido na minha vida há mais tempo. O que é que você está querendo dizer com isso? Quer dizer que se nós nos damos tão bem, por que não ficamos juntos de uma vez? Você está me pedindo em casamento? O que você acha da ideia? Eu acho que nós dois faríamos um excelente negócio. Clarice? Pois não? Por favor, liga mais uma vez pro Dr. Leônidas. Pois não, vou tentar. Quem diria o Lobato, hein? Sempre tão sério. Você sabe que esse tempo que eu tô aqui eu nunca vi ele cantando ninguém? É mesmo? Me conta uma coisa, vem cá. Ele já te ligou? Não, porque eu não dei meu telefone. Deixa devagar, Clarice, melhor assim. Ai, só cai na caixa postal, olha. E esse colar novo? Ai, é lindo. Tem Santa Clara, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Nossa Senhora da Conceição. Minha santa, a gente precisa de saúde e fé nessa vida, né? Doutor Leônidas, hein? Bem-humoradíssimo. Teremos um dia light. Opa. Quer dizer que você vai casar, pai? Com a Sinira, claro. Eu não acredito, Leônidas. Por que não? Nos damos bem, somos bons companheiros. A vida ao lado dela vai ser divertida. Então, se vai ser divertida, eu não sei, mas que vai ser calma, vai. Bom, se você tá feliz, é claro que também a gente fica feliz. Parabéns. Obrigado.